Dia 5 de outubro, Canaã dos Carajás completa 27 anos. E a Web Cidade está fazendo uma série de entrevistas e comentários com pessoas que construíram essa história. A meu lado está Arlete Mendes, empresária do ramo de eletrodomésticos e móveis, que vai falar para a gente a sua história. A nossa chegada aqui em Canaã dos Carajás foi em 2004. Hoje nós temos 17 anos aí junto a Canaã dos Carajás. Canaã dos Carajás completando seus 27 anos e nós completando 17 anos. Então a nossa chegada aqui em 2004, ela não foi fácil. Nós viemos na expectativa de crescimento no comércio. Eu não era proprietária de nenhuma loja. Nós viemos com uma proposta. Eu era funcionária Mara Móveis há 8 anos no Goiás. Então, eu estou no ramo do móveis e eletrodomésticos desde 1997. Aqui em Canaã dos Carajás, nós compramos uma loja de móveis bem pequena e começamos nossa luta como comerciante. Então, nós crescemos junto com Canaã dos Carajás. Depois de 10 anos de luta aqui em Canaã, de conquistas de clientes, com a fidelização de nossos clientes e com as preferências que os clientes foram nos dando, nós tivemos essa oportunidade de chegar onde estamos. Canaã dos Carajás, quando nós chegamos aqui, era uma cidade bem pequena, asfalto era bem poucas ruas que tinham asfalto. Então, assim, nós crescemos junto com Canaã dos Carajás e estamos aqui. Depois de 10 anos de luta, conseguimos passar para o nosso prédio próprio. Chegamos, na época veio, eu só tinha um filho de 6 meses. Hoje, graças a Deus, eu construí minha família aqui. Hoje eu tenho 3 filhos. Arlete, qual é a expectativa que você tem sobre o futuro de Canaã no ramo comercial? O nosso futuro em Canaã dos Carajás é um desejo de continuar crescendo junto com Canaã dos Carajás. Canaã dos Carajás é um avanço desde quando nós chegamos. Claro que quando nós chegamos foi muito difícil, Foi um período de decadência na cidade, que foi a desmobilização de todas as empresas da implantação do sossego. Mas hoje a minha expectativa de crescimento é muito grande. Web Cidade, Canaã, 27 anos.